Sabia que a eletrônica ela pode estar presente em vários aspectos da nossa vida, né? Ela pode estar presente na nossa casa, no nosso trabalho, no carro, em todo lugar. A eletrônica tem um papel fundamental. Sem ela, com certeza, nós não teríamos condições de desenvolver algumas qualidades relacionadas a alguns produtos. Por exemplo, nós não tínhamos condições de ter uma eficiência tão grande no que diz respeito à iluminação. E eu queria falar um pouquinho com vocês a respeito disso, sobre iluminação, porque a eletrônica está presente até mesmo nesse quesito. Para quem conhece lâmpada, antigamente nós tínhamos lâmpadas halógenas, né? Lâmpadas incandescentes que iluminavam a nossa casa. E até mesmo num hobby como um aquarismo, esse tipo de lâmpada era bastante empregado. Só que é o tipo de coisa que, com o avanço da tecnologia, acabou sendo cada vez mais aprimorado. Hoje nós temos lâmpadas com capacidade de iluminação muito maior e consumindo muito menos energia do que as lâmpadas de antigamente. Eu tinha apresentado aqui no canal, um tempo atrás, uma mudança de iluminação no meu aquário. Eu estava usando no aquário lâmpadas fluorescentes e eu achava que essas lâmpadas estavam gastando muita energia, então acabei fazendo a mudança da iluminação dele por meio dos LEDs. Só que, para quem assistiu esse vídeo, viu que os LEDs foram montados ali de uma forma meio que artesanal, vamos dizer assim, né? Foi feito meio que um improviso com algumas barrinhas de LED, algumas fitas de LED, na verdade, para que eu pudesse ter uma melhor qualidade de iluminação para o meu aquário e tal, né? Só que com o tempo eu percebi que esses LEDs eles foram apresentando alguns problemas. E hoje em dia, infelizmente, não temos mais a mesma qualidade que a gente tinha no começo. Até porque eu acabei de falar aqui, foi um improviso, né? Não foram lâmpadas que foram industrializadas, lâmpadas que foram projetadas para fazer esse tipo de coisa, para ser utilizada nesse tipo de aplicação. Estava conversando com um amigo meu, inclusive ele mora aqui perto de casa, ele também tem um canal no YouTube a respeito de aquarismo. E eu estava conversando com ele a respeito desses probleminhas que eu estava tendo com a iluminação do meu aquário, e ele estava conversando comigo dizendo que tinha adquirido uma luminária de LED para o aquário dele. E ele disse que essa luminária se mostrou bem eficiente. Então eu entrei em contato com o fabricante dessa mesma luminária que ele colocou no aquário dele e fiz o pedido de uma luminária. Eu quero fazer um unboxing com você aqui agora. Vamos ver como é que é essa luminária, se ela vai ter realmente um bom rendimento. Até porque, vou ser bem sincero, o que chamou bastante atenção foi o valor. E o mais legal de tudo é que eles conseguem fazer a luminária de acordo com o tamanho do seu aquário. Você pode entrar em contato com eles lá e dizer as dimensões do seu aquário, e eles têm condições de fazer uma luminária exatamente sob medida. Deixa eu tirar aqui essa fita. Olha só. Bastante fita aqui, viu? Com certeza. Eu não tenho como dizer que isso aqui não está mal embalado, não. Eu acho que vou demorar mais para tirar essa lâmpada da embalagem do que propriamente instalando essa lâmpada no meu aquário, viu? Vamos ver. Acho que agora. Aí já saiu. Vou tirar essa tampa aqui. Pessoal, todas as luminárias já desembaladas. Olha que interessante, olha a qualidade dessa luminária. Os LEDs como são bem dispostos. Interessante que cada barra dessa daqui, ela tem uma temperatura de cor diferente. Com certeza isso aqui vai ser excelente para os vários tipos de planta que você tem no seu aquário.
Você pode ter tanto um aquário plantado, um aquário marinho. E essa grande faixa de temperatura de cores vai fazer com que seja possível reproduzir todas as cores do seu peixe. A realçar bem, muito bem as cores dos peixes, as cores dos seus corais, das suas plantas. Vai ser muito bom. E olha que interessante, ele mandou também para mim, olha só, uma fonte de alimentação de 30 amperes. Eu confesso que eu achei um pouco exagerado a questão da fonte, porque ser 30 amperes assim, são apenas LEDs, né? Aí eu fui aferir a questão da corrente de consumo de todo esse barramento ligado. Então nós temos aqui a minha fonte de bancada e nós vamos então ligar esse barramento para a gente ver. Ó, vou colocar aqui a alimentação para eles. Olha só, vou ajustar a fonte aqui em 12 volts e vocês vão ver aqui, ó, todos os LEDs estão acesos, todas as barras. Olha aqui, ó, 12 volts, 7 amperes. Aí que eu fui entender realmente o porquê dessa fonte de alimentação de 30 amperes. Muito legal, viu, gente? Vou deixar aqui aceso bem pouquinho para a gente ter condições de avaliar então os LEDs que a gente tem aqui, ó. Temos aqui 1, 2, 3 barras de LED branco frio, uma barra de LED branco quente, uma barra de LED amarela e a outra aqui uma luz meio roxinha e a outra azul. Isso aqui dá um efeito bem interessante no aquário. E por conta de todo esse conjunto de LEDs, nós temos com certeza um bom recurso visual no que diz respeito aí a reprodução das cores dos peixes, com relação também ao desenvolvimento das plantas. Eu tenho certeza que vocês vão curtir bastante. E como eu disse, se eu estou apresentando esse vídeo para vocês é porque o resultado foi excelente, eu curti bastante. Então nesse vídeo eu vou mostrar apenas a apresentação desse produto. Depois eu vou trazer um outro vídeo no canal mostrando a montagem dessas barras no aquário e um terceiro vídeo mostrando então o resultado final, tá bom? Vocês vão acompanhar passo a passo aí a montagem dessas lâmpadas aqui lá no aquário, lá naquela tampa do aquário, certinho. Vai ser um negócio bem legal, eu vou trazer aqui para vocês. Então é isso, pessoal, um grande abraço, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. O contato do fabricante dessas luminárias aqui eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo. Entrem em contato com ele. Eu vou deixar aqui embaixo também os links desse produto que vai estar no Mercado Livre. E também vou deixar o contato deles para vocês entrarem em contato para falar com ele diretamente pelo WhatsApp. Com certeza vão fazer um excelente negócio. Ele está com um preço muito bom, tá? É muito bom mesmo, porque pela qualidade da iluminação eu tenho certeza que vocês vão curtir bastante. Uma outra coisa que eu não posso deixar de dizer é que essas luminárias aqui, ó, o barramento de LED que vai aqui dentro, ele vai fixo a um perfil de alumínio. Então se isso aqui produzir algum tipo de aquecimento, ele não vai prejudicar o LED, porque o próprio alumínio vai servir para dissipar o calor de todo o barramento. Vai ser muito legal mesmo, tá bom? Eu curti bastante já de primeira. A hora que eu comecei a desembalar esses LEDs eu já gostei, muito legal. Outra coisa também, se vocês entrarem lá para ver, ele fornece também esse tipo de barramento com controle remoto. Você pode fazer o ajuste desse barramento aqui, a iluminação, a intensidade, através do controle remoto. Eu não peguei porque, segundo eu estava conversando com ele, no meu aquário isso não seria possível, porque vocês viram aí que por conta da quantidade de LEDs, ele acaba sendo muito pesado para o conjunto eletrônico que faz esse tipo de ajuste, né? Que permite fazer alteração de cor, nível de intensidade. Ele pesa muito para o circuito. Mas para mim isso aqui vai ser excelente, porque eu vou utilizar mesmo apenas para a iluminação das plantas do meu aquário. Vai ficar muito bom, tá certo? Então um grande abraço a todos vocês e até o próximo vídeo, hein? Valeu!